E aí galera, beleza? Começa pra vocês mais uma parte do meu Let's Play de Sonic 3 para o Mega Drive. Então vamos lá. Oh! Tá. Estamos aqui em Marble Garden. Nossa, Marble Garden. O Atum. Toma, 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 toma. E, infelizmente, deve estar dando o eco. Cuidado. Esse espinho é falso, como vocês podem ver, dá pra pular nele. Coitado, oh. Filha da puta, filho de uma. Vamos aqui, espera, aí. Oh, de graça. Bom, não tem nenhum estágio secreto. Que é o estágio especial, né? Vou ver se na próxima parte eu acho. Eita, velho. Quase. Não, não. Oh. Coitado. Eita. Cuidado. Quase. Quase. Espera um minuto. Cuidado. Eita. Cuidado. Nossa. Tem que vir aqui. Quem diria? Filha da... Não era por aqui, e sim por aqui. Tá. Ah. Espera um minuto. E aqui tem um estágio especial. Vamos lá. Vamos nos concentrar. Isso! Conseguimos! Hell yeah! Agora só falta uma! Oi! É com desgraça. Nossa, quase, hein? Toma. Tum, tum, tum.
Quase. Toma. Ó, tem um macete pra você. Vem aqui pegar armadura. Armadura magnética. Bom, é só você vir aqui e tomar cuidado com isso. E depois voltar. E pronto. Oh shit. Eita. Por pouco. Nossa. Espera aí. Meu nariz tá coçando. Pronto. Eita, velho. Valeu. Não, não vou te dar. Não vou te dar gorjeta. Porra! Ah. Vem, Deus! Nossa! Que pena que eu não consegui! Mas talvez eu consiga. É só não pisar no chão. Só que deve ser um atalho. What the? Que isso? Isso é golpe baixo, hein? Nossa. Que merda. Só era pra pegar a armadura magnética. Desgraça. Mas, pelo menos, ela é bem útil em algumas partes. Vamos lá. Porra, não tem nada aqui. E eu perdi os anéis por bobeira. Que bom. Como adoro perder os anéis. Como adoro. Tá. Vamos lá. Vamos lá. Nossa. Toma. Só ficar parado. Só ficar parado. Ó.
Tá, bora lá, Matheus. Vai aparecer Robotnik. Pronto, só dá um golpe nele e ele desaparece. Nossa, desgraça. Vamos aqui. Oh, fuck. Eita! Ai, ai, nada pra comentar. Oh shit. Tá. Vamos lá. Tá. O que eu tenho que fazer aqui? Nossa, isso vai demorar muito. Ai, ai. Que demora. Aí. Pra isso... Ah, entendi. Ui! Oh. Tá. E agora? Que isso? Nossa, quanta armadilha, hein? Puta! Aí! Ah,
Ai, ai. Nem tem mais um estágio especial. Que eu não tô conseguindo achar. Tá. Mas, na próxima fase, eu vou no estágio especial. Isso se eu achar, né? Tá. Não tenho certeza se eu vou conseguir achar dessa fase. Mais um, né? What the? Aí. E agora? O que fazer? Ah, porrada nele. Fia da. Nossa. Nossa, vou nem falar nada. Aí, valeu. Fia! Mas o quê? Oh, oh. Agora fodeu. Agora a gente tem que correr. Rápido, antes que o tempo acabe. Vamos lá. Eita. Aí eu consegui. Puta. Tanta armadilha, né? Por que? Tanta armadilha. Por quê? Filho da. Agora vamos enfrentar ele, o robô Tenki. Eita! Não! Só que a gente não morreu, porque. Olha só! O Deus vai me ajudar a matar ele com a sua cauda voadora. Filha da! Agora não posso tomar dano. Não morro. Fudeu. Ai, por pouco. Pra onde foi esse desgraçado? Toma. E agora? Toma. Então, se gostou do vídeo, não esqueçam do like, favorito. Não esqueçam de se inscrever no canal. Se vocês quiserem. Então é isso aí. Fui.